Atenção, atenção, está com a Emin, em power. Comigo, andando comigo, pessoal. Vamos usar o camp, nosso que tá bufado. Nosso favor. Vou dar um peteleco num ali. Eles vão sair. Comigo, comigo, comigo. Meu Deus. Matalei tudo de quaga. Aí já dá pra. Ah, o trás, vieram por trás, velho. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Vai pro camp, vai pro camp, vai com o pano. Vai pro camp, vai pro camp. Esquece os downs, vai pro camp. Stack em mim. Stack em mim, pessoal, stack em mim. Para de correr a esmo, stack em mim. Empower. Puxou eles. Nossa, deram um fear tesudo, mano. Puxei, bomb aqui em mim. Esse não vai correr, peraí, não vai correr só. Pega o Ranger, pega o Ranger, pega o Ranger. O Ranger vai pular? Não. Cai, matar o Tiff. Ele é meu e boi no lambe, velho. Levantou? Levantei. Pega esse Mesmer. Warrior, que downed. Pô, oh, tirei o target do Thor, foi mal. Tacou na ponte, taca na ponte, taca na ponte que eu tô na ponte. Acho que tem um Mesmer aqui, ó. Boa. Vai pro camp. Vai pro camp. Taca no camp. Fugiram. Tá vindo mais ali, ó. Eita, tubarão! Cadê mais? Aonde? Direção. Tá vindo aqui, ó. Está com em mim. Está em mim, pessoal. Está, está, está. Agora fodeu. Em power. Bora, comigo, comigo. Pulando neles. Pulou. Eles vão ver só os downed. Nossa, puxei, bomb aqui, bomb aqui. Volta pro campo, volta pro campo, volta pro campo. Mas tem vários caídos ali, Thor. Pneu caído, Thor, pneu caído, Thor. Em mim, pessoal. Em power. Puxando eles. Puxando os downed. Tô atrás de vocês, Tio. Livro 1. Livro 2. Comigo, pessoal. Comigo, comigo, comigo. Banner do Drakeni. Valeu, Thor. Reagrupa, reagrupa, reagrupa em mim no camp. Vocês vão ser curados. No camp, pessoal. Campo, gente, por favor. Caramba! Puxando eles agora. Puxa, puxa, puxa. Bombe neles ali, não deixa dar res não, deixa dar res não. Bombei. No downed aqui, ó. Dois downed, dois. Três. Downed. Foca neles. 4 ai! Maldito! Reagrupa em mim, reagrupa em mim, reagrupa em mim. Caralho, tu me puxou ali, velho. Só tem um nosso caído. É do refúgio. Indo em direção ao campo. Ó, tem downed aqui, Thor. Tem downed aqui. Direção ao campo, finaliza ele. Direção ao campo, pessoal. Empower. Vou puxar. Tem vários caídos ali no canto da aqui, direita, atrás da casa, comigo, Thor. Comigo, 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 aqui, ó. Atrás da casa. Finalizando. Esse aqui que tá passando por nós. Elementalista. Bomba, bomba. Comigo, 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 aqui ó. Comigo, comigo, comigo. Empower. Corre, cai. Pera aí, rato, pera aí, rato. Rez no rato, rez no rato. Banner, rato, banner. Volta camp, volta camp, volta camp, volta camp. Volta camp, morreu já. Rato, hein. Bora. Ó o cara no revenge aqui ó. Comigo, comigo, comigo. Stack em mim, stack em mim, stack em mim, stackou, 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 rushou eles. Bombei. Vou cair, vou cair, vou cair, cair. Lampzão, pisei. Cai não, cai não. Vai, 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 vai. Boa, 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 rushou eles, rushou eles, rushou eles. No downed, no downed, aqui ó, comigo, comigo. Vai lá, titio, todo teu esse aí. Boa, boa, comigo, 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 na colheita, na colheita, na colheita. Colheita maldita. Bomba aqui, bomba em mim, bomba em mim, bomba em mim. Foi, foi. Stack em mim de novo, stack em mim, stack em mim, stack em mim. Empower. Dá um damage aqui. Mais um aqui em mim, ó. Bomba nele, bomba nele, bomba nele, bomba nele. Puxou ponte, puxou ponte, puxou ponte, puxou ponte. Vai, vai, vai. Ah, merda. Bomb neles, bomb neles, bomb neles. Não deixa regrupar, não.
Puta merda. Então dá um GQ no deles, ó. Morri, matei. Bora, colheita. De novo. Dá res no rato, Res no rato. Não deu, não quis cair dele. Tô aqui. Atrás da casa aqui. Vamos ver esse cara aqui porque eu não passo por esse wall dele. Ai. Vou não. Reagrupa em mim. Empower. Calma aí, Thor. Vem pro camp. Chega em mim que eu curo vocês. Mesa, aproveita o mesa, não bate. Cara. Tem power pra cair de novo. Ó, vou puxar. Atenção, comigo, puxei. Tá bomb. Mas chega a gente também. No downed, pessoal. No downed. Fica com tô dando cegueira em todo mundo. Ó, o downed. Finalizando, downed. Muita gente deles. Tô voltando. Tem muito mais deles do que. Muito. Finalizou. Não, acabou, velho. Eles perderam essa batalha, velho. Aí, ó. Ah, aí, caiu. Rapaz. Vai, ratito! Eles perderam essa batalha, velho. Eram 30 contra 5. Quantos? Era 3 pra cada um nosso ali. Tô voltando de novo. Bora voltar. Não, pode esperar aí. Vamos junto. Melhor esperar que aqui já era, velho. Não, agora deu. Agora não tem mais a vantagem do campo. Tô esperando vocês aqui no caminho. Se tiver indo, não, vamos voltar, morrer, vamos voltando. Deixa se dois virem atrás, três virem atrás, a gente dá conta. Perdemos o campo. Então vocês vão morrer de um por um. Não, agora morre. Ali na ponte, eu puxei. Derrubei. Opa, tá imobilize. Ender Blaze fugiu. Pô, parabéns. Tá comigo, Olha o Zerg. Vem comigo, pessoal. Vem, tio. Olha o Zerg todo aí, hein, mano. Vai regrupando comigo. Vai pra vista. A merda. Tem algum... Pra vista, pessoal. Sobrando, velho. Algum quê? Um guarda. Volando, tá. Tá com em mim. Tá com em mim. A back não, deles. A gente dá conta. Que um azerge, cara. Não, morre, não. Para até agora, velho.
Caralho. Cai. Eu só não tenho supério. Vou construir, peraí. Vai tá bom. Ah, você vai construir supério? Pô. Puta, para, rato. Agora já começamos aqui. Tranquilo, tranquilo. Tem supply na torre. Tem supply, tranquilo. Termina de construir logo esse. Dá pra fazer trebuchet, né? Porque a gente tá. Tem supply na torre, tem 90 supply na torre. Tá, vem cá. Tem que aproveitar antes que o Pug pegue, hein? Vou botar uma treb aqui, ó. Tudo bem, ô. Perdão. Tá com mim todo mundo? Tudo bem? Você tá parado? Vou botar a treb aí. Ah, eu tava olhando ali. Pô. Tá tão bem ali, velho. Nossa, não dá. Deixa eu ter super. Cara, construir o treb, velho. Ó, atenção, stack mim, stack mim, stack mim. Começaram. Vê a life dela lá pra mim fazer um cabelo. Vamos atrás desse necro aí, Thor. Oh. Na lata dela. Eu acho que é um metro de treva. Eu acho que vai errar isso. Bombe nele. Ai, cacete. É o que eu falei, porra. Pô, Frost. Pô, velho. Ixi. Tirou um quarto. Tirei 29k dela. Ixi, mas mais uma destrói. Já destrói. Pô, parabéns. Parabéns, matou pro legendário, idiota. Aí eu dei filho, ele correu pro lado que tava longe. Só falta mais uma, Thor. Ô, Discord matando os caras, boa Discord. Matei mesmo, velho. Porra, é tanque pra caralho esse filho da puta. Vou mobilizar. Eu voltei já. A mentalista deitou aqui. Babaca, prendendo CB pra ficar fazendo um defunk na minha frente aí. Vou mobilizar. Nossa, Discord, fodeu. Conecta, vai. Foram lá na frente atrás. Ô, louco.